Como estão o meu Romeu e a minha Julieta? Como estão? Doutor? Não esperava vê-lo aqui. Aconteceu algo com meu irmão? Ah, não se preocupe. Miguel está bem. Então? Bom, vou deixar vocês para conversarem a sós. Muito obrigado. Ana Paula. Eu tenho uma proposta que eu tenho certeza que não irá recusar. Essa é a solução para quase todos os seus problemas. É. Bom, na verdade, eu não estou entendendo. O que acharia de fazer uma viagem para bem longe daqui? O quê? Calma, calma, não se assuste. Escute a minha proposta inteira. Eu lhe asseguro que pode mudar a sua vida se você vier comigo. Ah, claro. Eu já sabia que era igual a todos os outros. Não se pode confiar em ninguém. Calma, Ana Paula, calma. Não seja tão impulsiva. Eu impulsiva. já sabia que me proporia uma coisa assim, mas eu já lhe aviso que nem morta. Pelo amor de Deus. Não vai abusar de mim como quis fazer aquele desgraçado do seu Máximo. Você também quis me enganar. Não, está errada. Olha só, me escuta. Eu já falei com a sua tia. Ela está completamente de acordo. Minha tia aceitou? Aceitou. Não pode ser. Eu tenho que falar com ela. Ana Paula! Tia, cadê você, tia? E a Ana Paula falou com ela? Falei, mas ela entendeu tudo errado. E ela. Ela nem me deixou terminar de explicar. Dani, você veio me ver? Como não viria, seu bobo? Você deixou todo mundo preocupado. Olha, não era minha intenção. Eu só. Só queria arrumar dinheiro para procurar algum lugar para morar. Eu sei, mas. Roubando? Nem me diga. Eu me dei mal. Mas você sabe que eu não sou ladrão, não é? Eu sei. Quando eu sair daqui, eu vou trabalhar mais do que nunca. Não pensa que eu vou deixar de te pagar, tá bom? Ah. E a tia Rosaura não veio pra cá? Não, o que foi? Miguel, você vai ter que deixar o hospital. Porque esse advogado que nos ajudou com tudo isso acabou que é igual ao seu Máximo. O que esse cara fez? Me fala agora! Não, mas. Ele quer que eu viaje junto com ele e disse que a tia Rosaura está de acordo. Ela não faria isso, não acredito. Outro dia disse ao advogado que a vida dela era cuidar de nós. Em especial de mim, que sou mulher e olha o que está fazendo. Eu te juro que não vou embora com aquele não, homem. Não, claro que não. Eu vou sair daqui agora. Claro que não. Miguel, vá devagar. Você vai me dar o que está fazendo, filho? O que está fazendo? Você não vai levar minha irmã. Tia, como é que você permite uma coisa dessa? Mas como não vou permitir? Esse homem foi tão bom que tirou você da cadeia e evitou que toda a família vivesse na rua. Como pode estar de acordo com este homem, tia? Não percebe? Ele não é bom e fez isso porque tinha outras intenções. Ana Paula, a minha única intenção é de que trabalhe como enfermeira, com um ótimo salário. E comigo cuidando de você. O que disse? Trabalho? É, isso. Ana Paula, por favor. Eu acho que pelo menos mereço que escute a minha proposta. Não escuta ele, Ana. Ele vai te levar embora e quando te abandonar, quem que vai cuidar de você? Não seja desconfiado, Miguel. Bruno tirou você da prisão, resolveu os problemas com o dono da casa. Ele mostrou ser um bom homem. Tá bom, por favor, não briguem. Ana Paula,
Por favor, me dê um minuto para conversarmos. Se depois disso não concordar, eu juro que você está completamente livre para fazer o que quiser. Por favor. Ana Paula, primeiro quero deixar tudo claro com você para que saiba que minhas intenções são boas. Eu menti. Eu não sou advogado da defensoria. Por que me enganou? Foi o único jeito que me ocorreu para te ajudar. Então, eu lhe devo seus honorários? Não. Se eu te ajudei foi porque eu quis. E porque eu acho que você é a pessoa adequada para trabalhar com o meu chefe. Ah, com o seu chefe? Então o trabalho não é para você? Não. Trabalharia como enfermeira do meu chefe. Mas acredite, é um trabalho sério e uma grande oportunidade. Tá. Mas ainda falta uma semana para que eu receba meu diploma. Não se preocupe. Ele não vai pedir. E, pelo que eu sei, você já vem trabalhando em um hospital há algum tempo. Sim, mas eu não sei se talvez... Mas tenho certeza que você vai saber lidar com isso. Tá bom. Mas primeiro tem que me dizer os detalhes sobre o paciente. Por outro lado, também tenho que pensar na minha família. Não é fácil deixá-los nesse momento. É por eles que tem que aproveitar essa oportunidade. Só que não tem mais tempo. Se não aceitar, hoje mesmo terei que contratar outra pessoa. É uma grande oportunidade para ela. Ela nunca ficou longe da gente, tia. Miguel, espera, espera. Deve ser muito bom viajar para outro lugar, não é? Ver outras coisas, ainda mais ganhando dinheiro. Dani, me ajuda. Minha irmã é sua melhor amiga, devia me apoiar. Filho, você sabe que estou velha e doente. Não quero morrer sem ver que você e a Ana Paula estão com o futuro garantido. Vocês dois são tudo o que me importa. E como foi? Aceitou? Não. Eu disse ao advogado que vou avisá-lo depois. Porque eu não sei. Eu tô cheia de dúvidas. Acho difícil que te apareça outra chance como esta. A verdade é que eles pagam muito bem. E você não gastaria com aluguel e nem comida. Tia, de qualquer modo, a gente tem que pagar o aluguel e a comida daqui. Não vai. Eu acho que não faz mal nenhum ver do que se trata, não é? O contrato é de 1 ano. E aonde é que você vai morar? Em uma fazenda que se chama Fazenda do Forte. Lá que eu moraria.